Tem dentista que acha que enxaqueca não é assunto para dentista, doutor. Eu vou contar uma história para você que ilustra mais ou menos isso daí, né? Inaugurado o aeroporto da minha cidade. Cidade pequena, mas tem um aeroporto, né? Um avião de pequeno porte. E fui um dia à tarde para ver o movimento do aeroporto, como estava. E lá, no saguão, tinha um mocinho, acho aí de 17, 18 anos, e ele estava deitado no sofá, que tinha lá no aeroporto, né? Alguém estava dando um medicamento para ele, né? E como eu estou atento a tudo, e ver o sofrimento de uma pessoa que você pode ajudar, por que não ajudar? Então eu cheguei próximo e perguntei o que está acontecendo com ele. Eu estava com dor de cabeça no pátio. Eu falei, então não deu remédio ainda. Eu tenho um jeito de livrar ele dessa dor de cabeça. Fica tranquilo que eu não vou pôr a mão em você. Senta aí e vai fazer esse tipo de exercício que eu vou ensinar. Ele fez o exercício na hora, passou dor de cabeça. E fazia 2 dias que ele estava. Nossa senhora, pensa. E tomando um remédio vai fazer efeito mais. Aí ele falou para mim, olha, doutor, maravilha, viu? Quando tiver essa dor de cabeça de novo, eu vou fazer essa macumba do senhor. Então, eu já fui chamado de mágico, de macumbeiro, de respeito a todos eles, né? Pessoa de outro mundo. É uma pessoa que se dá um pouco a mais, né?